se teu passo falhar, serei um elo entre o céu e você. Pra sempre serei tua luz. Muito bem, meus amigos da TV Interior, no programa Acontece, estamos aqui cobrindo a procissão de Corpus Christi com o tradicional tapetes decorados com os temas religiosos. E a comunidade católica hoje marca a presença, prestigiando mais um evento realizado e promovido pela Diocese de Nova Friburgo com a paróquia de Nossa Senhora da Piedade. E você pode conferir nas imagens de Rodrigo Pistilla, que hoje nós temos aqui cerca de 20 tapetes que foram decorados. E em torno disso, estamos recebendo aí o Sacramento Santíssimo com os fiéis em procissão a Corpus Christi. TV Interior, a sua segunda casa é aqui, cobrindo a procissão em Cordeiro, realizada pela paróquia Nossa Senhora da Piedade, de Corpus Christi. Quando a chuva vem, sou mais que um amigo, sou teu anjo guardião, aquele que te leva ao céu, te carrega. Bom, nesse momento, encerrando a procissão sobre os tapetes que foram decorados pela paróquia Nossa Senhora da Piedade, com o corpo de Cristo, com o sacramento, o padre Arnaldo, conduzindo e terminando a procissão aqui na Avenida Raul Veiga. É a TV Interior cobrindo a procissão no feriado de Corpus Christi, promovido pela paróquia Nossa Senhora da Piedade em Cordeiro. TV Interior, a sua segunda casa é aqui. Meus amigos da TV Interior, estamos aqui no término da procissão de Corpus Christi ao lado de Elielcio. Elielcio, a importância da família participar nesse momento solene da Igreja Católica, onde é apresentado o sacrário às famílias. Como é que você recebe isso?
acho que nós devemos receber de coração aberto, braço aberto, e abraçar muito o momento. E aproveitar a oportunidade que Deus nos dá de podê-lo adorá-lo. Você que já passou pelas transformações da igreja, você conheceu a antiga sede e hoje acompanha essa obra que permanece em pé. Dá saudade daquela igrejinha? Muita coisa. Eu acho que era mais calorosa, as pessoas mais unidas, mais calorosas. Tanto que a gente, aliás, nós não precisamos de igrejas bonitas, ou feias, ou pequenas, ou grandes. Nós precisamos de um lugar onde a gente possa orar e agradecer a Deus por tudo que Ele faz pela gente. Tá aí, nosso amigo Lielso deixando o seu recado para você. Lielso, obrigado pela nossa participação. Deus nos proteja. Amém, sempre. A TV Interior cobrindo a procissão de Corpus Christi aqui no pátio da paróquia Nossa Senhora da Piedade, em Cordeiro. O pessoal está comendo aqui. Vamos pegar o pessoal comendo? Vem, Rodrigo, vem aqui comigo. Você mesmo, você que é um dos sortudos que já foi contemplado aqui no sorteio da paróquia. Como é que é hoje estar participando da procissão? É uma retribuição de tudo que Deus tem feito na sua vida, na sua família? É, foi uma bênção. Eu sou uma pessoa abençoada de ter uma família muito bem, graças a Deus, que a gente acompanha na igreja. E fui sorteado aí, né? Graças a Deus mesmo. E o carro? Tá usando o carro? Não, o carro não deu para usar ele não, mas eu troquei. Fez bem proveito, né? Fez bom proveito. Chegou somando, né? Foi um presente divino também, né? A gente compra o bilhete para participar e acaba aí um de cada 10 mil pessoas é o contemplado. E você foi o escolhido no ano retrasado. Olha, a gente quer agradecer a sua participação aqui na TV Interior. Deixa o recado pessoal para frequentar as missas, participar das paróquias, dos estudos. É claro, é muito bom participar da igreja aqui, todo mundo, né? Isso é alegria para todos nós e acreditar em Deus e ter fé nele. Bom? Falou, obrigado. Olha, o pessoal está aqui servindo. Deixa eu te falar, meu amigo, nós vamos comer pastel de quê hoje? Hoje nós estamos aí com um festival de pastel. Hoje tem pastel de calabresa com queijo, presunto e queijo, frango, bacalhau, carne e queijo. Você que foi o Masterchef, coordenou a equipe? Não, aqui é igual o trabalho formiguinha, cada um faz um bocadinho e no final sai esse pastel maravilhoso que todo mundo está comendo aí.